Fala galera, para mais uma live stream aqui. Não é uma live de Roblox e sim de Gartic. É uma live que eu decidi fazer. Decidi fazer uma live assim. Já começou aqui a partida. Acertei! Já começo acertando já. Mas se você estiver gostando, já deixa o seu like. Se inscreva no canal para batermos nossa meta de 44 inscritos. Ele já até falou o nome, né? Deixa eu descobrir. Toma uma pessoa mesmo e até agora não descobriu. Acabou. Agora você, a próxima pessoa é a Batatilha. Essa mínima ideia dessa pessoa, quem seja. Deu até dica. Ah, ele tá escrevendo. Como assim? Castelo? Não. Rastelo. Aê, acertei. Acertei. Bolada. Ih, ela pulou a vez. Maria 2080. Isso aí é o que? Pedra Cereja. Não é? Guarda-chuva.
cabide. É cabide, pô, acertei logo. Acertei no final. Ah, eu tinha percebido ali que era cabide. Agora é perdeu a vez. Vai ser o próximo a desenhar. Vou falar assim mesmo. Não sei desenhar não. Sou bom em adivinhar. Sou muito ruim em desenhar, mas sou muito bom em adivinhar. Às vezes eu fico bom em adivinhar, mas às vezes não. Vai começar a desenhar? Ah, começou. Carro. Carro. Lápis. Como não é? Cara, o que é isso? É uma roleta? Mentira. Que é isso? Que é isso? Eu não faço a mínima ideia o que é. Que é isso? O que é? Essa mesma ideia, vai. Não sei se desenho. O que é isso? É o que? Um porta. A resposta era pergaminho. Nem a saber isso, não quer saber isso. Carolina. Não quer saber isso. Pergaminho. Dele. Oi, Zezé Araújo. Pé. Perna. Esse negocinho pequeno parece mais dedinho de pessoas. Só que desenhado pelo pé. Difícil. É Júlio César. Desculpa. É Júlio César. Da hora eu esqueço Júlio César. Que negócio é esse? Faço a mínima ideia o que é isso. Ela tá desenhando mal feito. Ah, acabou já. Será pé de cabra? Ninguém quer saber. Pé de cabra. Verde. Deixa eu olhar o desenho, o que ela vai fazer.
Você tá jogando? O que é isso? Você tá jogando, Júlio César? No mesmo que eu tô? No mesmo que eu? Eu não faço a mínima ideia o que é esse Lubriel. Não faço a mínima ideia do que ele desenhou. Ô, Júlio César, esse Lubriel é você? Esse Lubriel é você, Júlio César? Esse Lubriel é você? Era Bata Batinho. Não sei, vou pular. Grelha, não faço a mínima ideia o que é grelha. Pulei. Eu pulei. Não sei quem é esse Lubriel. Ah, então Lubriel é você. Ah, Lubriel é você. Ah, esse Lubriel é você. Então se faltar poucos pontos pra você ganhar. Já. Ah, é fácil, fácil, fácil. Como não é? Como? Difícil é o que vassoura, é o que vá. Peraí, vazou. Ai, acertei. Ah, o Lubriel foi o primeiro a acertar. Ah, ele também tá jogando, né? O Júlio da é o primeiro, já ganhou. Ele já ganhou. Vou denunciar. Já acabei, mas eu não sei do mesmo jeito. Denunciou também. Ah, não. Ah, você é o vencedor. Parabéns pro Gabriel aí. Ele venceu essa partida. Mas caramba, ficar em primeiro é difícil, porque tem várias pessoas que acertam também. Ficar em primeiro lugar é difícil. Vou esperar essa partida acabar e vou ficar nessa mesmo. Não vou sair dessa. Carai, borracha. Carai, borracha. Pulou. Pulou a vez. Essa live vai ser especial de Gart. Já deu até dica, é o que? Palha para diminuir. Mentira que vocês acertaram. Não é possível comer isso aqui, eu não sei. Vou ficar em último. Se você vai ganhar de novo, então você tá bem mesmo. Porque a bolada tá em primeiro com 16. Nossa, eu não vou saber nunca. Não vou saber nunca. Ah! Panela? Aê, garoto! Só 2 pontos! Pô, podia ser mais, né? Podia no mínimo ser uns 14. Não, é mentira, não. Ah, não, 14 não. Essa menina não desenhou direito, agora desenhou. Agora desenhou legal. Por isso que eu não tava tendo desenho dela. Ai, já tô tempo demais.
Só os da frente que acertaram. Os do fundo não acertou nenhum. Os do fundo não acertou nenhum. Não era nem pra trazer uma live hoje. Mas eu trouxe porque eu não queria vocês. Que vocês gostam muito das lives quando eu faço. Só os três ali não acertou. Os três ali. Os três do fundo. Quem tá com zero. Eles nunca ouviram falar de panela. É a próxima é Lan Ace. A bolada na frente. O que tá desenhando tá em segundo. Desenha, menina. E ah, não. Isso aí também não, né? Ah, não. Ah, não tem. Ah, eu já sei, porque o desenho dela é difícil. Ah, não quer que perca. Denuncia não, denuncia não. Denuncia não. Denuncia não. Menina, que menina não come, não come, não, agora eu faço questão de denunciar, faço questão, menina fica parada, nossa, eu faço questão, precisa de alguém mais denunciar, mais um. A menina ficou tão triste que não conseguiu desenhar, que chega saiu. Ficou com medo, né? Ei, menina. Ficou até com medo que isso aqui é. Poxa, vou começar meus chutes. Porta. Janela. Pode ser uma janela pequena. Pode ser uma janela pequena. Lápis. Borracha. Eu tô fazendo os aspas também nada a ver. Mas eu tô botando do mesmo jeito. Eu sei que borracha, lápis, não tem nada a ver. Nada a ver, nem porta, não tem nada a ver. Que é isso? Mentira. É o quê? É fumaça? Ah, o Lubriel saiu da sala. O Lubriel maçaneta. Já sei. Maçaneta. É fácil, gente, é fácil, é fácil. Vai, acerta. É fácil. É fácil. Fio Júlio César. É fácil, é fácil, é fácil, é fácil. Ô, Júlio José, você fala o nome qual, com quem você entrou. Pra eu saber. É fácil, gente, é fácil. Vai, acerta, é fácil, é fácil. Quando você abre a porta... Quando você... O nome daquilo, quando você abre a porta.
nome daquilo quando você abre a porta? É a maçã. Caneta. Mistura de maçã com caneta. Viu, Júlio César? A maçã com caneta. Por isso que se chama maçaneta. Acabou. Fiquei com 17. Fácil pra cá. É, só que teve. Pô, muitas pessoas que não aceitaram. Só três pessoas que aceitou. Foi a. Mas tem muitas pessoas. Só três pessoas que aceitaram. Ah, guarda só. Mistura de maçã com caneta. Ah, sombreiro. Como não é? Sombreiro. Sombreiro. Tá certo. Tá certo, som. Sombreiro. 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 Carai. Mas não tem nenhum aqui, cara. Não tem nenhum. Só se tiver um caneque. Caneque. Guarda-chuva não é. Não é. Não é guarda-chuva. Você, ô. Júlio César, você é um caneque porque não tem um que você. Só tem só um. Que legal, botei sombra, sombreiro, botei tudo. É caralho. Galera, eu vou dar um pause aqui e já volto com vocês. Retornei aqui. Já voltei aqui. O Júlio César tá achando você é esse daqui, viu? Esse carai pura. Achando que você é esse. Que é o carai buracha. Porque não tem nenhum aqui. Em cima do curutinho aqui, é um caralho buraco.
em segundo é o Bolada. Quem tá em segundo é o Bolada. E vocês... Ah... Pera aí, esses aplicativos aqui. Eu fui desconectado. Vou entrar em uma sala aqui. Vou entrar em geral. Vou ter que aguardar. Dia aí, eu vou fazer uma live especial de jogando vários jogos. Eu vou ter que esperar 50 segundos. Vou entrar em geral. Entrei, aê! Bula isto. Entrei no geral. Copo. Já acertei, fácil. Tô com 9 pontos já. Fiquei mais em último. Já, mentira. Você que no geral tá em primeiro, você é G. É G-I-H-H-H. Qual você é aqui? Ou você ainda não entrou? Juro. Você entrou ainda aqui? Você já entrou? Ah, você é o Gil. Você é o G. É. Ah, você é esse, mas como você conseguiu esses pontos assim tão rápido? Como você conseguiu ficar primeiro assim rápido? Vamos denunciar já. Que tá demorando demais. Camisa. Pulou. Laís pulou a vez. Caramba, viu? Lá lindo. Pulou a vez também. Que Deus, esses caras só pulam a vez. Tereza. Pulou a vez também. Não aguento mais. Você é só um pula de vez. Como assim? Ah, mas como eu tô com zero? Como eu tô com zero? Pera aí, mesa. Mesa. Televisão. Como não é TV? Como não é isso? É o que então? Como é que é? Eu não faço a mínima ideia. Retrato. Trato.
Fogão, obrigado, Júlio César, por você ter falado. Nossa, você mesmo descobriu, hein, como isso aqui foi possível. Peraí, mas você... Mas, cara... Ah, aqui, Ju acertou. Tereza, todo mundo acertou. O cara que fez isso aí tá bem mesmo. Tá bem de vida. Ele tá bem de vida. Intervalo agora. É sua vez. É sua vez agora. Eu vou dar sempre com todo mundo. Desculpa, viu? Mas eu fiz só mesmo sem querer mesmo. Pato. Guaxinim. Guaxinim. Ah, não. Não sei, não, velho. Mentira. É o quê? Gandula. Nossa, eu tinha esquecido o nome desse cara. Sério, eu esqueci o nome. É Pinguim. BJ. É Pokémon. Não. Esqueci o nome desse bicho. Eu esqueci. Não é sério, eu esqueci o nome desse bicho. Esqueci o nome desse bicho. É Candelário. É. Do bicão grande. Ah, não sei. Não sei. Não sei. Não gostei disso. Eu não sei. Não sei. Isso não é cegonha. Cegonha. Eu botei gandula. Gandula de futebol. Do gandula. Era o quê? Tucano. Não tava fácil. Claro, eu sei que desenhou. E todo mundo acertou, menos eu. Menos eu acertei. Até o user acertou. Mala. Mala sem alça. Guaxinim. Guaxinim. Disparei de todo mundo. Guaxinim. É Guaxinim. Guaxinim. Eu que? Tucano. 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 Não, eu errei de novo. Boa, cara, vai. Que? Ah, é pintor. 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 Não. Ops. Pintor. Desenha mal. Viu? Esse cara é muito ruim, velho. Mano, como é que o cara desenha álcool assim? Assim não tem nada a ver com álcool. Beca, mano, eu vou saber desenhar beca. E eu vou saber desenhar beca. Eu vou saber desenhar beca.
Mentira, brincadeira. Que isso aqui é banana, abacaxi. Abacate. Abacaxi vai fazer xixi. Ah, repolho. Repolho. Repolho peru. Pé. Mano, vou denunciar essa merda. O cara não sabe desenhar nada. Essa menina me deu o que era aquilo. User, user não desenha bem não, viu? Desenhou bem não. Se você não sabe desenhar, você não paga amigo. Não desenha, pula a vez. Não desenha, pula a vez. Igual eu, até agora eu só desenhei só maçaneta. A maçã com a caneta. Eu só desenhei só a maçã com a caneta. E a palavra que deu, maçaneta. Só pegou a letra da caneta e pegou a maçã da palavra maçã. Essa piada foi muito ruim. Que nem foi piada. Tá aí, tá vendo? Tá pulando a vez porque não sabe desenhar. Porque não sabe desenhar. Quando você não sabe uma pessoa, quando você não sabe. Você não tem que desenhar mesmo. Aí, se ela não saber desenhar, problema, pula a vez. Isso nem foi piada, cara. Não, porque foi a maçaneta, a maçã com a caneta. Você pegou a caneta da... Você pegou a letra da caneta. E a maçã da palavra maçã. Galera, fica ligado no canal que hoje também vai sair um aviso. Eu não vou dar spoiler. Eu não vou dar spoiler do que vai ser. Agora, você vai acertar agora? Então acerte. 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 Tá com 80 pontos. Acerte.
Ah, cara, tava sem voz, tava sem um áudio. Por isso que você não me ouvia falar. Tava sem o áudio. Alimentos, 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 alimentos. Ah, não, não tem, cara. Vou em que, vou em que, vou em que. Profissões. E prefeito. Prefeito. Acertei. Prefeito. Eu sou o prefeito. Vou anunciar vocês. Mentira, que você é o... Que você é o user. User 708. Isso é impossível. Você chegar já tá em primeiro. O cara tá em primeiro. Ah, então é pro Is. Ah, então agora explica. Você comprou. Vocês não vão ver meu rosto, não. Não vão ver, não. Fácil. E me copiou, tem aqui, né? Sorvete. Sorvete de mal. Ah, só porque eu tava acertando, né? Daqui a pouco eu vou estar encerrando esse vídeo. Ou esse vídeo, nessa live aqui pra vocês. De Gartic. Mal que malhando. Após esse desenho, eu acabo essa live. Pode fazer uma pergunta. Pode fazer essa pergunta. Pode fazer uma pergunta que você quer.
Mas sério, eu não sei. Qual tem 100 milhões de pessoas? Eu não sei, cara. Eu não sei. Eu não sei qual a pessoa que tem. Ah, ela que tem. Mas galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se gostou, não esquece de deixar o like, se inscreva no canal e falou.